canção da Rihanna, Stay, música nova, hein? E a Rihanna, inclusive, tá enrolada, né, gente? Primeiro aqui, falou que ia casar em julho. Também a Rihanna. E agora já separou do Chris Brown. Não quer mais, não. Ele cansou. Chris Brown também é quem? É, vai saber. Tendência. Ó, a nossa convidada de hoje, Morango. A gente tá aqui com a Manu. E o tema? A Manu! Agora o avião vai cair. Propõe os nomes. Cara, isso é a maior gafe que você pode cometer, né? Deixa eu mandar um beijo pro Vitor. Você gostou? Eu não vou falar mais. Um beijo, amiga. Amiga, um beijo. Eu não vou nem falar nada, não vou nem falar profissão, não vou dar nada. Um beijo, amiga. Essa mulher é parceira, tá? É das nossas demais. Mas, como é essa mulher? Corre, a Ângela está na Transa Louca, tá em primeiro nos trend topics brasileiros. Muito bem. Eu sou muito a favor de Morango. Pô, foi muito legal, aí cara. Aí eu tirei uma foto com a Angelis e com uma plaquinha dizendo oi, Manu. Oi, Manu, tá em terceiro no TikTok. Muito bem, muito bem. Ó, vamos atualizar. Vamos atualizar. Eu quero só falar uma coisa. Um beijo, Manu. Um beijo, Manu. Agora, falando sério, você, é lógico que você teve tudo de mais produtivo. Você ganhou grana. Não sei, teve prêmios, carros, essas paradas também. Ou só a grana do prêmio? Meu Deus do céu. Não, não dá, desconcentra. Você ganhou mais coisa ou não? Fazer não, isso não. Você ganhou o que mais? Ganhei televisão, Blu-ray. Mesmo valendo, mesmo tirando tudo isso, você assim, é... Televisão, Blu-ray é meio pouquinho. Aceitaria de novo, passaria... A televisão não. Quanto que vale essa televisão? 7 mil. Toma essa, então. 7 mil, toma isso. 7 mil não vale o seu corpo, Morango. Deixa eu te falar, eu ganhei. Você passaria por tudo isso de novo. Hoje, lógico, você saiu vitoriosa e tal. Mas vale assim a clausura, o convívio com os animais? Vale se tudo? Eu soubesse que eu ia ganhar, sim, passaria. Se não, não. Não compensa. O que foi mais difícil pra você no confinamento? Conviver com as pessoas. A galera puxando briga com você, te jogando um copo d'água, essas coisas? Cuspindo na minha cara, né? Cuspiram na sua cara? É, tinha ilhama lá em forma de gente. Ah, é? É. Quem foi? Quem é a galinha? Não, não prefiro nem falar o nome, porque eu não quero dar ibope. Mas quando você não mora mais em Uberlândia? Agora eu moro em São Paulo. Você mora em São Paulo. Mas em Uberlândia você morava na parte da cidade ou afastado no sítio, assim, algum? Hã? Ele tá achando que Uberlândia é uma roça. Ele tá ele jura mas que Uberlândia é roça. Aqui em São Paulo você pode morar em Tupéva. Você pode morar na cidade, você pode morar afastado. A Morango foi da roça. Queria saber se você morava. Que você morava lá, Ângeles? Bairro tradicional, Martins. A minha avó mora no Martins. É, o Martins é um bairro lá. Só de velhos. Ela já pegou tua avó, já. E a dona Raimunda também. Ó, vamos aqui, Julie Dantas. Oi, gente, eu estou proibida de ouvir vocês porque eu estou com dor de ouvido, mas estou quebrando as regras. Eu pegaria Morango, ou a própria Ângeles. Beijo. Um bom oferecimento, sapataria do seu Zé. Olhando o carro que ela dirige, tá fácil você vender sua mobilete pra ela, tá fácil. Joy Ramos, beijo e abraço a todos do Transa Louca. Gosto muito da Lini. Se eu fosse gay, eu pegaria Morango. Beijos, minhas paixões. Lia Paiva, tanta gostosa, vai querer pegar Morango, velho. Pois é. Fábio Neto Ribeiro, brincadeira, amor. Eu pegaria o Caio Castro. Que gay. Não, o Caio é bonitão, vai. O Caio é bonitão. Ah, você pegou a lacraia, você pegou qualquer um mesmo. Vamos esclarecer essa história aí. A Jéssica Souza pegaria a Beyoncé. Porque ela é muito gostosa, realmente. A Marcela Brito. Ah, pegaria a Megan Fox. Thaís e Silva, se eu fosse hétero, pegaria. Gustavo Lima já foi. Gabriel. Rani Lisboa. Você tá lendo tudo de novo. Só no sapatinho. Quem falou? Rani Lisboa. Ah, já tive uma cachorrinha chamada Rani. Aqui, você sabia que o Fuzil tem uma cantada pra Angeles? Vamos ver se ela cai. Peraí. Você vamos fechar o programa ela? É uma só ou duas? Não, aí é um batalhão, né? É um batalhão? É até pegar. Ele vai tentar todas. Entendi. Então deixa eu lembrar mais dois só. Então, tá. Só no sapatinho. Se eu fosse gay, daria uma chinelada na Nanda Costa. Ou Morena. A Rani Lisboa. Não é difícil, não. Ficaria. Ninguém falou da Creu Pires, né, hoje aqui? Nossa, eu pegaria também. A Moranga tem... Eu só não pegaria esse cara, que eu tenho medo de ela me engolir. Eu não tenho. Ô, princesa, muda a tônica da pera, então, olha, gente, vamos dar resultado, infelizmente, o nosso tempo é escasso. Dá tchau. Ângeles, obrigado pela presença. Desculpe todas as brincadeiras, seja sempre bem-vinda. Tá, e parabéns. Eu que agradeço, tá aqui, adorei. Quer divulgar as redes sociais? Twitter é Ângeles_ e o Instagram Ângeles Borges. E no Facebook, Ângeles Borges Oficial. Não tem mais. Eu não sei. É fake. Então é fake. Ela se não sabe, é fake. Ou ela não, eu tenho um, mas eu não sei qual que é. Não, legal você dar todo esse caminho pro seu público. Fuzil, vou até colocar aquela sua música.
Já o ganhador, falou do ganhador? Gavi, você me perdoa, Gavi. Carol de São Paulo, mentira, final do fone 7844. Carolzinha, pode vir buscar o prêmio aqui, a gente tá esperando, tá? É Linger que você gosta, né, Fu? É Cranberries. Dreams. Olha o clima. Não é Dreams. Ó, amanhã estamos de volta e temos uma surpresa no início do programa amanhã, hein? Yes. Bebê. Olha pra mim. Nossa, olha o defeito da boca dela. O quê? Tá distante da minha. Você fala, é a ganhadora da fazenda, mas você tem duas línguas na boca? Por quê? Quer ter? pode atravessar a rua tranquila sem olhar pros lados, viu? Por quê? Porque você é de parar o trânsito. Nossa, ela parece a marginal, cheia de buraco, não que parece? Que isso? Por quê? Um pedaço do mau caminho. Caiu um pedaço de papel ela aí, tá ó. Ela tá quase. Ei, tá quase. Caiu o papel aí, ó. Você vem embrulhada, meu bombom. Posso te levantar e te dar um selinho? Não tem. Não, cacete, cala a boca, vocês, ô. A mulherada que é a torcida do Corinthians. Vocês moram tudo atropelada quando sair da rádio. Se eu sou você, eu dou um selinho nele, Angela. Não, nessa horta aqui. É outra coisa que. Vamos botar um pouquinho de adubo nessa horta aí. Meu Big, ó. Parabéns pelo sucesso. Você é merecedora, você é do bem, você é humildaça, gente boa demais. E nós passamos a te amar ainda mais nesse programa a partir de hoje. Ângeles! O Raul da Fama da Baboseira! Ó, gente. A Carolzinha levou aqui óculos da Transamérica e também headphone, head nose fabricado pela WinForce Eletrônicos. Calma, WinForce, muito mais que música. WinForce.com.br. Tá dando tchau aí. Ai, gente, tá dando tchau. Só patada no filé. Você ouviu na Transamérica. Transa Louca 4.